Ciricultura começa assim, ó. Olha lá, ó, ó. Cara de plau. Aqui nos Parlapatões. Praça Frank Roosevelt. 158. 158. Temporada? Até 8 de novembro. Não! Oh, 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 velho. Oh, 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 8, 8, 8 de setembro. Setembro. Ah! Bem-vindos ao Cinecultura. Bem-vindos aqui, Cinecultura. Atílio, apresente essa gangue. Na ponta direita, Marcelo ele. Franzolin. Ele. Eu, Marcelo Franzolin. Marcelo Franzolin. Lúcio Di Cetaro. Di Cetaro. Estamos competindo. Isto. Do Tatuapé. Eduardo Osório. Da Avenida São João, Sabrina Fina. Lavera. De Moema, esse é chique. Esse é chique. Ah, é nada, é Vila Uberabinha. E ele? E eu, Atílio Bari. Atílio Bari. Direção. Das vizinhanças, eu sou das vizinhanças. Da região. Da região. Dessa região. É. Atílio, bem-vindo, bem-vindos ao Sol do Cinecultura. Obrigado. Cara de Plauto, fazendo uma temporada linda aqui nos Parlapatões. Fale um pouco, você como elenco, como direção desse espetáculo para nós, Atílio. Esse espetáculo, o Caras de Plauto é uma adaptação de uma comédia que foi escrita 250 anos antes de Cristo. Né? Quer dizer, nós mais já éramos divertidos. Né? Já éramos divertidos. Já éramos divertidos. Né? Plauto é um autor muito importante na história do teatro mundial, porque é o primeiro comediógrafo que coloca no palco as figuras do parasita, da prostituta, do velho avarento. Né? Figuras que depois ficaram célebres no teatro, no modo geral. As né? realidades, as mazelas. Que até então forma. Só se fazia comédias falando dos deuses, do governante e tal. E o Plauto, né, veio com essa inovação, vamos dizer assim, no teatro. E seguiu uma tradição que já era usada no teatro, que era das máscaras. Né? Essa peça, por exemplo, o Dudu e o Marcelo, eles interpretam dois gêmeos. Né? Então, como eles não são exatamente iguais. Dois gêmeos. É um pouco mais cabeludo, outro menos. Plauto teve a ideia, ele falou, colocarei máscaras neles, né? Então tem duas máscaras idênticas. Que retrata realmente o personagem de alguma forma, essas máscaras. Sim. As máscaras são adequadas para cada personalidade, vamos dizer assim. Personalidade. Né? É. Vamos conhecer essas personalidades, as então. Personalidades. Marcelo. Fale da sua personalidade, do seu personagem. Menéquimo, esse Menéquimo que foi perdido na multidão, uma viagem que o pai estava fazendo com o pai dele. E ele veio parar aqui em Epidano. Aqui em Epidano, nós estamos em Epidano, Epidama, não sei se você sabe. Lindo, não, Epidama, achei, um lugar assim bem... Parou, tem um lindo sol, eu vi um lindo sol de Epidamo. Em um certo momento do espetáculo, ele aparece nessa peça. E é esse, o Menéquimo é esse personagem que se perdeu do pai há 7 anos atrás, veio parar aqui e, de repente, a história está desenrolando em cima desse personagem. Aí quando aparece o irmão, que é o Dudu. Dudu, fale desse irmão. Sócrates, eu tive o nome trocado pelo meu avô. E os dois, o Sócrates também aparece nessa cidade e de repente começa a dar toda a confusão. As pessoas não sabem se estão falando com um ou com outro. Eles vestem a mesma roupa, porque eles passaram na mesma loja e eles compraram a mesma roupa. Que é moda na cidade. É moda na cidade. Todo mundo se veste igual. Então começa das eles confusões. O personagem dele é casado, começa a dar confusão com a mulher, com a prostituta da cidade. Apresento a vocês a prostituta da cidade! Bem-vinda! Muito obrigada. Venha! Pois é, eu sou a Herócia, a mundana. A única que não usa máscaras. Eu acho que talvez por ser a mais... bela do ou a mais verdadeira. A mais verdadeira. A meia mais verdadeira. E a mais bela do elenco. Realmente. A mais bela, não. Diria que é a única bela do elenco. Imagina. E... ela precisa ganhar a sua vida, honestamente. O pão de cada dia. O pão de cada dia. De e cada ela dia. Também se confunde. Você né? Pode? Pode, aqui pode. Pão de cada apesar dia. Apesar de tudo, ela se confunde. Ela né? ainda se confunde também entre os irmãos gêmeos. E eu acho que uma das maiores confusões, ela está
no meio. Porque eu acho que tudo deles deve ser exatamente igual. Será? Será? Eu acho que não. Será? Só não ela sabe. Ela sabe. Gênese da personagem. Fale, sua profana. Nos conte a verdade. Mas que o povo ia assistir pra saber. É lógico, sem spoiler. Tem uma marca de nascença dos dois que até, até isso confunde. É. Ai, eu fico curioso sabendo dessa marca de nascença. A gente não vai falar. Nada de spoiler. Nada de spoiler. Lúcio de Tétaro faz dois personagens. Ele ganha dobrado. Eu acho também. Eu também acho. Faço o cozinheiro. Cozinha? Super gênio. Que trabalha pra Herócia, porque ela tem uma casa de favores, ela tem que cozinhar pros clientes. Casa de favores. Casa de favores, olha. Hoje em dia se cobram, né? Favor não, viu? Sim, e sou também a matrona, a esposa do... Minha esposa, Menec. Esposa do Menecmo. Não confunde os maridos? Os maridos irmãos? Olha o truque! Ganha em dobro, né? E ela é traída... Bom, já tô falando demais, né? É. Que assisti a peça. Mas é isso, eu faço a matrona, que é a esposa do Menecmo, e é traída e... E o cilindro, que é o cozinheiro. E trai também, né? E aqui nós temos o escravo. O escravo. Já começou, né? Puta merda. A ralé. Viu? A ralé. Isso que mora em Moema. Tem todo um perfil. Tá vendo que a gente não corresponde ao personagem? Eu sou mercenião, né? É um escravo. Ele tem a personalidade totalmente do brasileiro. Inclusive, a grande virada que ele dá é típica de brasileira. Eu sou escravo desse. Ou daquele? De quem será que ele é escravo? Eu já não sei de quem, mas parece iguais. Como, né? Aí a gente confunde um pouquinho, mas ele tira proveito dessa confusão toda. Ah, esse é o jeitinho brasileiro. Ah, mas ele faz também um médico. Ah, o médico especialista, PhD em medicina, sabe, ancestrais. Que maravilha. Olha, cuidado. Que mole que você é. É judeu pra fazer circuncisão? Não. Não dá pra fazer circuncisão. Ainda não inventaram. Tem umas que viram bolsa, hein? Olha só. E o Atílio? Eu faço dois personagens também. Eu faço o Escova, que é um parasita. Escova? Está, né? Sempre em busca de algum lugar para comer, para se alimentar, tal, alguma coisa. Uhum. E ele não sai é freguês do Menec. É freguês do Menec. É o personagem mais cabeludo. Eu notei. A franja é algo impressionante. É o mais cabeludo. Você vai ter um choque. Por quê? Não, história gente, não. Não. Ah, meu Deus, essa história, eu olha. Eu faço também o pai da matrona. Essa gentil senhora, faço o pai dela também, que ela recorre ao pai, porque a confusão aí, ela não sabe quem é quem, ela acha que está sendo traída, ele fica dando presente para a mundana, né, e coisas desse tipo, então ela recorre ao pai para ajudá-la, né, eu faço esses dois. Atílio, como que está sendo a recepção do público para o espetáculo, como que é trazer esse humor aberto? Olha, o povo quê? Ninguém está reclamando, está rindo, ninguém está saindo chorando. Não devolvemos nenhum ingresso. Não. E nem devolve também. Também a gente não devolve. É lógico. Como que está sendo a recepção? Como está sendo a temporada? Ótimo. Aqui o Parlapatões é um espaço, vamos dizer, que já tem uma história de comédia, tem, né? Tem toda uma tradição de comédia, né? Pela comédia. Tanto que a gente esperou, a gente esticou a estreia da peça até a gente conseguir uma vaga aqui no Parlapatões, que a gente achava que era o espaço. Isso é importante, quando o espetáculo você entende que ele faz parte desse local. Para esse espaço. Né? Esse então local. Vamos esperar até que a gente conseguiu. O espetáculo era para estrear aqui. Era muito, muito engraçado. A gente viu o espetáculo aqui, então não tinha como fugir disso. Isso foi um trabalho coletivo? Quando fala a gente, como que foi? É um grupo. Esse espetáculo, a gente, eu, Marcelo, Atílio e Mantini, nós fizemos há 30 anos atrás. Que lindo! Isso não está no release? A gente era tão jovem, tão bonito. Acho que não mudou nada. Jura? Uma franja aqui, assim... Saiu, e jogava saiu ainda, do né? Saiu e fez o espetáculo. Eu vi até a calça boca de sino acompanhando, assim. Então, a gente estava num processo, a gente tinha acabado de sair da escola de teatro, dois ou três anos depois. E a gente montou esse espetáculo e viajamos muito com esse espetáculo, ganhamos muitos prêmios com ele, na época ainda em teatro amador. Começamos ali, a gente começou um processo de profissionalização.
E agora, assim, foi um resgate de 30 anos. Vamos voltar com o espetáculo, vamos trazer de volta o Grupo Teatralha, que foi um grupo que fez muitos trabalhos nessa época, na época de teatro amador. Então é um resgate para nós também, por isso que a gente sempre fala... E o momento político que vivemos é necessário a gente trazer pessoas que fizeram história do nosso teatro como vocês, né? Acho que nesse momento a gente pede novos personagens, a gente trabalhar com humor, trazer aquele humor que faz falta às vezes. O humor, ele perdeu. Trabalhar com humor, pelo menos você vê o que é a comédia, o que é o humor, o que é engraçado, o que não é. Mudou a sua opinião? Vocês mudaram o texto de 30 anos para cá? Exatamente igual. O texto é exatamente igual. Claro que o tempo passou, algumas coisas foram, né, mudaram e tal. São outros figurinos, porque aqueles já apodreceram todos. Tem que ainda bem, né? Você já escaneou a cueca de 30 anos atrás. Puta merda! Que essa é forte. Mas basicamente o espetáculo mantém a mesma característica que ele tinha há 30 anos atrás. Né? Feito do mesmo jeito. E o elenco, então, é um encontro de amigos. Praticamente o mesmo. E de inimigos também. A Sabrina, que são os novos, vamos dizer assim. Novos, mas que já estão com a gente também há 10 anos, sei lá, algo assim. Né? É muito engraçado, que a gente começou a reensaiar o espetáculo, assim, as coisas começaram a vir na cabeça que a gente fazia. E assim, o gesto, né? Esse resgate, assim, para nós foi muito interessante. De uma certa forma, o texto estava guardadinho aqui. Que louco isso, gente. Foi que assim, bárbaro. Começa a fazer, começa a voltar. Que às vezes, pequenas alteraçõezinhas que o Atílio fez no texto, até antes da montagem. Ele acho que fez uma mudancinha pequena no texto. Às vezes a gente não consegue fazer. Não consegue colocar. A gente esquece, a gente lembra. Mudou à toa, vai voltar tudo como era antes. Não, coisinhas pequenas, sabe? Às vezes uma palavra a mais que ele colocou para dar uma rima, a gente tá com aquele texto. Ah, porque o texto é inverso. Texto é todo rimado. Isso que eu ia entrar, isso é a coisa da rima. Que é uma coisa que o Plauto fazia na época e depois, nas traduções que vieram ao longo dos milênios, né? Isso se perdeu. Então a ideia foi resgatar esse texto inverso, que dá uma musicalidade, dá uma cadência. Mas dá uma dificuldade maior também, em cena. Ou não, gente? Ou pra vocês, não. Você não pode perder o ritmo do outro, como ele vem, ou não é? Talvez a dificuldade seja... Porque às vezes a rima não sou eu que faço, né? Eu tenho a deixa dele para rimar com o meu. Então, às vezes, se a rima não vem, a gente dá uma atrapalhada na cabeça. Está faltando alguma coisa. Porque ele ficou muito certinho na nossa boca, na nossa cabeça. Então, se a deixa não vem certinho, a gente fica meio... Mas, né, já desenrola. Mas que é muito gostoso. Em certa medida até ajuda. Você sabe que o querida. Já vem no. Vem uma rima, vem com ferida. Ele tem uma musicalidade. Então, tá falando lá que acabou. Eu não sei se acabou o dinheiro, não sei. Encheu o saco, acho que dele já. Ou não sei se é santo, alguma coisa de santo, às vezes, né? Não, acabou o tempo. Aguentando mais a nossa conversa. Estourou o tempo. Fazer um convite para quem tem em casa. Quem que vai ser o anfitrião que quer fazer o convite olhando para aquele rapaz de vermelho? Mundana, por favor, olhe para esse rapaz de vermelho atrás das câmeras. Olha lá. A Mundana. Olhe, faça esse convite. Olá, patroa. Oi, tudo bem? Meu nome é Herócia. Eu estou aqui no Espaço Parlapatões com Cara de Plauto. Todos os sábados às 21h. Lógico. Não tira da edição essa, pela por favor. Posso falar? Vai lá. Olá, tudo bem? Meu nome é Herócia. Eu estou aqui no Caras de Plauto, no Espaço Parlapatões, todos os sábados às 21h e aos domingos às 20h. Vem, eu cobro baratinho. Obrigado, merda! Obrigado! Um abraço!